faraó, no Egito antigo, precisava de um substituto para o seu trono. Ele já estava velho, não tinha descendência consanguínea, então ele começou a procurar um substituto quando ele viesse a falecer. Ele abriu um concurso, então é aberto um concurso para todos os jovens de 18 a 30 anos no seu reinado. E quando eles vão comparecer no concurso, a meta era o seguinte: todos recebem duas sementes, todos os candidatos, centenas de candidatos, recebem duas sementes. E o faraó, em público, diz o seguinte: olha, daqui 2 meses vocês voltarão e vocês têm a seguinte missão: quem me trazer a flor mais bonita vai possivelmente ganhar este concurso e também automaticamente ser o meu sucessor no trono. Então todos os jovens, centenas de jovens inscritos naquele concurso, recebem essas duas sementes e vão para casa. Cuidam da semente. Só que tem um jovem nesse concurso que ele é filho do jardineiro do faraó. Então ele se sente obrigado a trazer a melhor flor para aquele concurso. Melhor rosa, melhor planta, sei lá. Então ele se dedica. Dia e noite, por 2 meses, ele vive para aquela semente, aquelas duas sementes. Então ele rega, ele conversa, ele não dorme, ele coloca adubo, ele tenta trocar de jarro, mas a semente não floresce. Esse menino, que é filho do jardineiro do faraó, vai conversar com o pai: pai, tem um grave problema. Eu estou me dedicando da melhor forma possível, mas as sementes não querem florescer, elas não nascem, não está nascendo uma flor, não está nascendo planta, não está nascendo nem capim naquele jarro. E o pai dele fala assim: filho, você já se deu de máximo para essas duas sementes? E o filho responde: sim, pai, estou dando o meu melhor, eu não estou dormindo praticamente, por 2 meses eu estou me matando, e o concurso está chegando ao fim, eu vou ter que levar para o faraó e não vou levar nada. Então o pai dele diz: olha, vá para o faraó e diga que você fez o seu melhor. Fala a verdade, mas não desista do concurso. Tudo bem. O filho, então, entristecido, porque ele se dedicou por 2 meses de corpo e alma para aquele concurso, para aquelas duas sementes, mas nada nasceu. Ele vai triste, abatido, até o seu faraó. E quando ele chega na fila do concurso, há vários candidatos, e todos na fila com flores, plantas, uma mais lindas do que as outras, folhas lindas, plantas grandes, folhas que pareciam até artificiais. Então é a chegada da vez dele. Ele senta em frente ao faraó numa bancada de jurados e ele coloca o seu jarro de planta vazio, só com terra. E o faraó pergunta para aquele garoto: garoto, o que aconteceu? Você é o único aqui que não me trouxe nenhuma planta, nenhuma flor, me trouxe um jarro vazio, só com terra? E o garoto diz: olha, faraó, o senhor me desculpa, o senhor pode até não acreditar, mas eu me dei de corpo e alma para essas duas sementes. Eu fiz o meu melhor. Por 2 meses eu quase não dormi, quase não me alimentei direito, me dediquei, eu dei o máximo de mim. Meu pai é, inclusive, o jardineiro do senhor aqui do império, e ele me deu as dicas, usei dicas de jardinagem do meu pai, mas nada funcionou. E, infelizmente, o jarro, só posso trazer para o senhor o jarro em terra e nada mais. Então o faraó olha para aquele garoto e diz assim: parabéns, você é o meu próximo sucessor como faraó. Ninguém entende, todo mundo fica incrivelmente abismado, porque isso, como ele é o único que não trouxe planta e ganha o concurso? E o faraó diz: você foi o único que ganhou, porque todos aqui receberam sementes falsas, sementes sintéticas, vazias, e o único que disse a verdade foi você. Então você é o único digno de ser aprovado nesse concurso. No exame psicológico da Polícia Militar acontece a mesma coisa. Por vezes, os candidatos vão lá e dizem mentiras, levam folhas e plantas artificiais, levam vidas falsas, vidas sintéticas, e o avaliador lá, o psicólogo, percebe isso. Por isso que o índice de reprovação no exame psicológico da Polícia Militar é altíssimo, porque as pessoas vão para lá para mostrar uma coisa que elas não são. Vão com a bolsa de obrigações, de mentiras, para tentar ludibriar o avaliador, os testes psicológicos, e acabam reprovando.
Mas se você for sincero, se você for verdadeiro, como esse filho do jardineiro, o hábito é seu. Se inscreve no canal, um beijo, dê um like no vídeo, até o próximo vídeo.